o roxinol no meio do Brasil, o Irapuru canta pra mim. E eu sou feliz só por poder ser, só por ser de manhã, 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 manhã. Nessa clareira o sol se despe feito brincadeira, envolve quente a todo ser vivente. Taperebá, canela, tapinho, nada que perturbe a doida louca passarada. Ou inibar qualquer planta de vida. Parabéns pra você. O Irapuru canta pra mim. E eu sou feliz só por poder ser, só por ser de manhã, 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 manhã. Nessa clareira eu sou. Olha só, você que tá aí do outro lado assistindo esse bicho aqui na gente, atrás, com essa cachoeira linda atrás, é onde foi. Você que trabalha pra caramba, que fica atrás de uma mesa, nós profissionais, não deixe de participar de uma trilha feita pelo nosso guia Marcos, porque é uma delícia. É revigorante, eu tenho certeza que quando chegar segunda-feira eu vou trabalhar muito melhor. Eu também. Vem pra Cotribo. O Ronaldo está escondido aí atrás, Ronaldo. Parabéns, Marcos. Apesar do guia também ser amo muito tudo extremamente isso. Charmoso, atencioso e não outras vale. Coisas mais... Eu estou aqui nessa caminhonete Silverado do seu Laerte, assim, acabada, porque esse lugar aqui é coisa mais. Valeu, obrigado, Ione. Tchau. Foi ótimo, adorei. E, assim, em especial, fiquei muito, muito surpresa, porque eu não como carne, sou vegetariana. Então, fizeram um prato especiais para mim, fiquei admirada, gostei muito. Um final de semana, né, um feriadão especial na floresta, num lugar que a gente não imaginava que existia, né, morando tão próximo aqui. Eu gostei muito da companhia do pessoal, conhecer gente nova, né, aumenta o círculo. A cabeça, a cabeça, a cabeça! E vai se encontrando por aí nas trilhas da vida. Valeu, Ronaldo. Valeu. Ângela e Paulo. De novo, Ângela. Então, de novo eu tô aqui. É uma outra experiência. Há 6 anos que eu vim e muitas melhorias. Cabeça, cabeça. Mas o tratamento excelente. Tereza é uma anfitriã incrível. O Marcos da Ecotribu é fantástico. E ótima cozinheira. Ele trata a gente muito bem, dá todas as explicações. Então deu para curtir muito, muito. Fizemos outras trilhas que a gente não tinha feito, todas surpreendentes. E olha, se você que está aí me vendo, quiser vir, não deixe de fazê-lo, porque isso aqui é muito vida, cara. É muita alegria, é muita saúde para a vida. Beijão. Muito bem. Fala, Paulo. Bom, foi maravilhoso. Quase todo mundo falou, roubaram minhas palavras. Gosto de mim, as palavras deles. E fenomenal esse local aqui, Floresta do Bico. Aliás, parabéns para o Carlos, os donos da pousada, o Carlos e a Tereza. Agradecer o Marcos Vinícius por meus prazeres aqui. E a próxima eu sugiro uma aí da Visconde de Mauá. Ah, muito bem. Ótimo, ótimo. Grande Ricardo.
Eu vou ser breve porque esse carro, essa entrevista não vai até Magé, aí eu vou ter que falar um pouco. Foi muito bom, parabéns, pô. Adorei, adorei. Tá de parabéns. Tá bom? Tudo de bom pra vocês. Tchau. Fui! Só isso, pô? Falou o feriado inteiro? Nossa, se for até Magé... Nós vamos falando até o Rio. Que falta de uma coisa, de sair com o seu Laerte pelas trilhas pra ele fazer... chamar os passarinhos. Bem lembrado, bem lembrado. Ele anda muito cansado. Ele não foi dessa vez, eu fiquei com pena. Mas a próxima a gente vai lá e busca ele. Ele chama, amigos. Chama? Conhece todos. Fala, Laís. Gente, foi maravilhoso. Isso daqui é ótimo para todas as idades, eu amei. E pode ver que é uma diversidade enorme, né? Cada um de um tipo, todo mundo ama. Isso aqui é ótimo, adorei. Valeu. Ângela, fala aí, Ângela. Amo muito tudo isso! Eu vou voltar mais de uma vez aqui.